A foi ministra Saúde Interina, Ilha dos Reis Amaral, anúncio e a sábado, Lorongruanu recém ida, Timor-Leste e na casa ida ao positivo coronavírus. No dia domingo, Lorongruanu recém rua, Timor-Wansira, na befila Rússi e Railiur, no quarentena quedas e a fata em quarentena, na bema governo preparou na. Medida na bema governo forte baseia ba pela Organização Mundial Saúde Nien, ou de quarentena, durante Lorongruanu recém rada, ba cidadão sira na befila em fila Rússi nação infetado sira, Hodi buka hatene e masirane e sintomas ba coronavírus kalae. Mebe situação nebe Timor-Leste ser ne enfrenta mak sira sente discriminado, tamba e fata em quarentena, sira retan tuda Rusia ma balon. Timor-Leste sira to questão neba líder carismático Kairala Xanana Guzmão, ne visita ba fata em quarentena, nebe prepara o seu governo e a capital de Lee. Ami compre, estado ami mais, agora ami ne colega, família, barro, sira ne mais toro pa ami. Mai bertuda ami dia tu sunu motu kami hotel la kutat ami tu sasi umar rai tu bangnar tetap menyele. Líder carismático Kairala Xanana Guzmão, o suba cidadão Hirakne nia paciência, onde cumpre regra na befote, no ne surto coronavírus ne, la bele daet ba yama selok. Nema lá os castigo imi, o suba imi ne compreensão cada, ba hira imi sai, po dira reia, e no ne la bele hiros, la bele adoi cada, tama imi ya no coronavai. E a Fátima o tuto, halo nese ne, só para evitar a potentidade. Timor-Leste na mesma quarentena e a fata em quarentena ser ne, balon hanesan estudante, no balon hanesan cidadão bai-bain, na mesma fila Rússia e Indonésia, Singapura, no fronteira, hamuto quase atos idarecim, na mesma quarentena rela e hotel meti out, no Audian. Gasparinha de Souza, Ferdi Soares, GMN.